Salve, salve galera BR, eu sou o Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula Sejam todos bem-vindos a este canal na Made Day, também ao canal Play Electronics Quem puder dar uma passadinha lá e se inscrever no nosso canal secundário Tem muitos vídeos, conteúdo bem diversificado também em eletrônica Nós vamos ficar muito felizes e agradecidos, ok? Também se você quiser adquirir alguma assinatura do nosso canal Tem a opção aí virar membro que você vai estar adquirindo uma assinatura aí tem vários valores valores razoáveis aí cabe no bolso de qualquer pessoa você pode ter menções em vídeos vídeos a pedidos vai ganhar selos e coisas e tal vai ter preferências também comentários fixados no topo aí essas esse tipo de coisa aí que os membros os membros conseguem né Adquirindo assinatura, tem iniciante, amador e profissional. Então é só você entrar lá na opção Seja um membro, dá uma olhadinha, ver se você se cabe no teu bolso, ver se você quer adquirir uma assinatura do canal e estar se inscrevendo naquela assinatura também. O que nós vamos fazer aqui nesse vídeo nada mais é do que um amplificador de áudio, um amplificador de som, muito chamado? Né? Nós chamamos de amplificador de som. Nós conseguimos extrair com o projeto original dele 100 watts RMS, mas vai depender muito da fonte, vai depender muito dos transistores, porque tem muitas pessoas que falam, às vezes a gente monta, né, segue o projeto aí e tal, tem gente que fala que não dá tal. Vamos lá, o que você vai precisar para estar fazendo esse amplificador? Um bom dissipador de calor, esse aqui é de fonte de PC, dissipador grande com ventilação, cooler de ventilação se você tiver as nossas crianças aqui o conjunto principal que são dois transistores aqui complementares o vamos ver se eu consigo dar um foco aqui melhor o 2SC5200 e o 2SA1943 se você não tiver o 1943 pode utilizar o 2SA1302 que também é, é um equivalente ao é 2SA1943 esse é um PNP esse é um NPN dois complementares um transistor tipo 41, tipo 31 ou um equivalente, possível equivalente. Eu vou utilizar dois SC45 44 Um capacitor aqui, você pode estar escolhendo o que, o que você tiver de sucata. Por exemplo, de 100uF por 100V. Ou de 220uF por 63V também dá. Capacitor eletrolítico de duas unidades de 10 microfarad por 50 volts. Duas unidades eletrolíticos. Mica. Mica para isolar um transistor do outro. porque isolar um transistor do outro? Porque aqui atrás, galera, nós vamos ter aqui essa chapa metálica que é ligada no coletor, que é o terminal do meio. Então, como o PNP vai a negativo o coletor... O NPN vai a positivo, ele pode fechar curto. A gente precisa isolar para poder estar fazendo com que funcione. Dois transistores PNPs, que pode ser o 2SA1015, que é a de som. Ou pode ser o 2SA733 também, que é PNP. Ou BC558, BC557. Dois diodos 1N4007. Dois resistores... De 0,47 ohms Dois de 1 watt em diante Deixa eu ver aqui mais Que tem na minha caixinha mágica Dois resistores de 3K3 De 1 watt em diante Se você tiver Resistor de 1K ohms Resistor de 220R ohms Resistor de 27, 22K, 22, duas unidades e de resistor de 22K, resistor de 27K ohms, resistor de 330. 33 R ohms, perdão, e parafusos, tá bom, pessoal? Por exemplo, aqui, se você for utilizar o tipo 41 31, que eles têm a chapa metálica. Vamos ver aqui. Eles têm a chapa metálica aqui e também a chapa ligada ao coletor. Você precisaria de espaçador, parafuso com espaçador e mica. mica. Já esse aqui é isovate, então ele tira o espaçador e coloca direto. Como isovate? Ele é isolado totalmente encapsulado de plástico. Vamos lá então. Que eu vou iniciar o projeto aqui. Aqui vai o transistor 2SC5200. Vai o C4544, o tipo 41. E aqui vai o 2SA1943, mas no meu caso vai ser o 2SA3002. Terminais aqui dos meus transistores, todos eles vão ser da esquerda para a direita. Base coletor-emissor. Da mesma forma, então todos eles vão ser base coletor-emissor na mesma posição dos terminais. Nós vamos soldar dois diodos 1N4007, em série. Todos eles com o catodo com a listrinha para o mesmo lado e o corpo preto para o outro lado. A listrinha vai da base do primeiro transistor até o coletor do Q2. Nós temos o Q1, que é o 5200, Q2 tipo 41, e o Q3 vai ser o PNP 2SA complementar. Resistor de trinta e três ohms do Q três até o emissor do Q dois. Resistor de zero ponto quarenta e sete ohms. Nós vamos ligar os dois em série e vamos soldar o emissor de cada transistor aqui, ó, do Q1 e do Q3. Nós vamos ligar a base do Q3 até o coletor do Q2. Nós já fizemos um vídeo assim, galera, mas só que foi na protoboard. Vamos soldar o resistor de 3k3 na base e no coletor. Primeiro vamos soldar no coletor. Agora nós vamos soldar na base. Soldar o capacitor eletrolítico. De dez microfaride por cinquenta ou até cem volts positivo para o lado dos resistores de três k três na junção dos resistores de 047 ponto quarenta sete ohms, nós vamos soldar um resistor de vinte e k ohms. Nós vamos soldar um jumper junto com esse resistor. Esse jumper nós vamos levar até este capacitor de 10 microfarads. O transistor utilizado no pré vai ser o 2SA1015, que é o complementar do 2SC1815. Esse daqui, os terminais vai ser da esquerda para a direita: emissor, coletor e base. A base do nosso transistor vai para o resistor de 22 kOhms. No coletor dos dois transistores, vamos colocar um resistor de 1k ohms. Vamos ligar o resistor de 220 ohms em série com o de 22k. Vamos soldar o capacitor eletrolítico no resistor de duzentos e vinte ohms. Agora nós vamos soldar o D vinte sete K no negativo do capacitor. Vamos soldar um jumper na base do meu transistor e levar ele até o resistor de 27k ohms no coletor do Q1 5200 vai um resistor de 22k ohms vamos rodar um jumper no resistor de 22k ohms E levar ele até os emissores dos transistores dez quinze. Vamos soldar o capacitor eletrolítico de dez microfarad por cinquenta volts. Na base do nosso transistor 1015. O positivo vai para a base do transistor. Aqui vai ser a nossa entradinha de áudio na listrinha do nosso capacitor. Vamos soltar um jumper do primeiro resistor 1015 aqui e vamos levar até o coletor do chip tipo 41 ou do equivalente usável. É, galera, aqui eu vivo em cores, cara. Não tem essa de... Só falar, não. Agora um jumper aqui do outro coletor. Vamos ver se consigo achar um lugar para soldar aqui. Até o coletor do Q3. Do PNP 1302 ou 19. Ou o que você for usar, né? Se você quiser colocar um potenciômetro, um trimpot de 10k, 10k é código 103, que é um trimpot. No terminal do meio do nosso potenciômetro ou trimpot aqui, no caso aqui foi soldado da esquerda, no resistor de 27k ohms. O do meio nós vamos levar aqui até o nosso capacitor da entradinha de áudio. Vamos soldar uma conexão auxiliar RCA se você tiver P2. O fio amarelo e o vermelho aqui são RL que eu juntei para ele ficar um pouco mais forte ele fica como se fosse um mono, é lógico que é qualidade que pessoal não vem ao caso, mas ele juntando os dois ele fica mais forte e o preto é o GND. Nesse meu terminal do meu trimpot aqui do meu potenciômetro do lado direito vai RL. E no da esquerda aqui, no resistor de 27k ohms, vai o fio preto. Aqui no meu amplificador nós vamos soldar as, os fios da alimentação, o coletor aqui vai ser o positivo, o coletor do Q1 vai ser o positivo. Por exemplo, eu vou utilizar uma fonte simétrica com derivação central, então o positivo 35 volts vai ser no coletor aqui do Q1. Fio amarelo, na verdade tinha que ser o fio vermelho, mas já soldei agora o negativo. O "-35", ele vai ser no coletor do Q3, aqui. O GND, nós vamos ligar aqui no negativo desse capacitor de 100 microfarad por 100 volts. Por que GND? Nós vamos ter uma tensão positiva. Mais 35, nós vamos ter zero, que é GND no fio preto que vai no negativo do capacitor, e nós vamos ter menos, juntando as duas, vamos ter 70 volts alimentação para o alto-falante, nós vamos retirar o positivo dele da junção dos dois resistores de 0,47 ohms aqui. E o negativo do alto-falante nós vamos ligar junto com esse fio preto aqui, no GND. Bom, sabendo onde vai ligado cada coisa aqui, alimentação, conexão, auxiliar que vai receber o áudio e alto-falante. Agora nós vamos testar o nosso amplificador, beleza, galera? Vamos efetuar o teste aqui do meu amplificador, já está tudo ligado, alto-falante, alimentação, transformador de 30 por 30 vou ligar ele, como vocês podem ver já saiu ruído, agora vou triscar o dedo na ponta do P2. Agora nós vamos colocar uma música para ver como que ele vai se comportar. Lembrando que esse outro falante aqui tem 100 watts RMS. Só o áudio ficou um pouco com ruído, galera. Mas talvez a gente mexendo nele aí, trocando os transistores do pré, a gente consiga consertar isso. Mas particularmente, ele ficou bem forte mesmo. Só alguns ajustes nele pra gente deixar ele com o som bem, bem limpo mesmo. Talvez se a gente colocar um. Um capacitor de código 104 com um resistor de 10R ohms de GND até a saída do áudio, a gente consiga resolver esse problema aí, ok? Mas então, é uma coisa bem sutil aí para resolver. Se você gostou do vídeo aí, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Como vocês viram, bateu bem o alto-falante mesmo. Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa o fantástico like. Até mais, galera. Tchau, tchau.